E aí, gente, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo no dia de hoje. Bem-vindos a mais um Bom Dia Cripto. Nesse Bom Dia Cripto de hoje, a gente vai falar sobre o que aconteceu no final de semana no Bitcoin, o reteste da resistência que não conseguiu romper o Bitcoin. E para isso, a gente vai falar sobre a história para que você seja uma formiga cripto. É muito importante você saber sobre o inverno cripto e saber como você se proteger para chegar muito mais forte lá. Vamos embora para o vídeo que tem muita coisa boa no dia de hoje. Então, gente, como eu tinha comentado com vocês no Bom Dia Cripto de sábado, que eu não vendo. Quando ela dá esse rompimento, essa queda absurda aqui, que eu normalmente eu espero o reteste para poder realizar algumas posições, ok? Eu tinha comentado que seria saudável para o Bitcoin ter chegado aqui na região dos 51 mil aqui, ok? Eu até deixei essa bolinha aqui traçada. Se ele tivesse feito isso, conseguisse romper e fizesse essa resistência aqui de suporte, beleza. Seguimos em tendência aí de alta no curto e médio prazo, ok? A longo prazo, vocês vão ver que ainda estamos em tendência de alta, ok? Mas a gente tem que também não pensar só em 3, 4 anos. Temos que pensar no momento atual, que é esse momento atual da história que eu vou contar para vocês no dia de hoje, que vai fazer a diferença para o seu próximo ciclo do verão cripto. Então vamos lá. Com isso, o Bitcoin não aconteceu. Ou seja, o rompimento dessa resistência não aconteceu. O Bitcoin, o máximo que ele chegou foi a 49.800. Daí ele continuou nessa acumulação. Mais uma vez, teve uma queda, um pullbackzinho e continua. Eu estou no gráfico de 2 horas. Diante disso, o Bitcoin pode estar realizando essa acumulação aqui em cima desse suporte de 47 mil para ver que momento ele vai conseguir romper essa resistência. Mas como também é possível que o Bitcoin venha mais uma vez testar esse suporte dos 40.900 aqui, 40.900, eu decidi realizar cerca de 30% da minha posição, eu já me preparei em dólar, ok? Isso de todas as altcoins, todas as altcoins, todas. Cerca de 30% eu já dolarizei. O mercado está muito complexo, né, na atual situação. A gente teve, eu sempre mostro para vocês o gráfico de alavancado, e agora a gente teve realmente uma redução enorme. Né, foram quase 3 bilhões de dólares no total liquidados nas últimas 48 horas, fazendo realmente com que o mercado desse uma freada, né? Tudo isso eu comentei no Bom Dia Cripto de sábado, mas o gráfico ainda não tinha atualizado e agora ele já está atualizado aqui, ok? Fazendo com que o Bitcoin entre nessa acumulação e que ele, por não ter tido força de romper ou de se aproximar dos 51 mil, pode ser que ele volte para a região aqui dos 45 a 42, podendo testar esse suporte dos 40.900. Essa é a minha opinião, é o que o gráfico está me mostrando no dia de hoje. Confesso a você que eu não, eu já falei, eu não estava esperando essa queda aqui de jeito nenhum. Né? Apesar de ter traçado esse paralelo aqui de baixa quando ele deu a primeira corrigida, eu achei que ele sustentava nos 51, 52 e ele não sustentou, ele perdeu essa região pesado, né? Chegando a bater nos 42 mil aqui. E agora eu não posso permitir que o que aconteceu comigo no meu primeiro inverno cripto, porque eu não tinha conhecimento, venha acontecer com vocês novamente. Ok? Eu não posso permitir isso. Por isso que no título vocês puderam ver aí que eu já liguei o alerta laranja para as minhas criptos, já dolarizando 30% de todo o meu capital investido em altcoins, já está dolarizado, inclusive de DeFi também.
Pode me perguntar, tem algumas DeFis que eu ainda não dolarizei porque derreteram muito, como a Mars Ecosystem. A Mars hoje está a 29 centavos. Eu não dolarizei ainda porque quando você dolariza, significa que você realiza lucro ou perda. Aí de fato você tem o lucro ou a perda. E no caso da Mars, eu não realizei porque hoje a perda está em torno de 65%. Pouco menos, 60%, porque em alguma parte eu entrei a 80 e poucos centavos na Mars. Mas a 29 centavos eu não quero realizar agora. Eu vou esperar ver se ela vai fazer algum pullback. Enquanto isso, pelo menos ela está me rendendo aí, aqui no APR da Cake, 357%, o que dá quase. Tá dando quase 1% ao dia aí, né? Tá dando quase 1% ao dia, o que é muito bom. Tá rendendo menos cake? Tá, porque o capital desse porcentagem ele é baseado no valor que está atualmente a XMS. Vale a pena tentar fazer um preço médio? Não, agora eu esperaria um pouco na Mars, especificamente na Mars. Eu poderia agora comprar US$ 400 de Mars e eu ia baixar o meu preço médio aí para uns 50 centavos, o que era mais fácil de recuperar. Mas eu prefiro aguardar a recuperação dela. Ó, ela agora está em 29 centavos. Eu prefiro aguardar que ela chegue tipo a 31, 32, 33. Aí eu começo a comprar US$ 100, mais US$ 100 para puxar o meu preço médio para baixo, ok? Mas voltando aqui no Bitcoin. Então, diante do que eu vejo aqui, ele pode voltar aos 41 aqui. Então, eu prefiro estar agora, atualmente, já com 30% dolarizado, para garantir uma possível compra mais baixo, caso ele venha fazer o teste no suporte e volte a recuperar, ok? Ou volte a tentar bater os 51 mil novamente. Uma coisa interessante que eu tive dando uma olhada, deixa eu botar no gráfico diário aqui. No gráfico diário, né, a gente tem aí um topo mais baixo que o dia anterior e um fundo mais baixo que o dia anterior, o que significa normalmente tendência de queda, né? A curto prazo, está mais do que claro que o Bitcoin está em tendência de queda. A longo prazo, você pode olhar aqui esse suporte que eu tracei desde o dia 20 de março para hoje. Ele está completamente em alta, né? No longo prazo, ele está completamente em alta. Para isso, ele não pode perder essa região no diário. Ele não pode perder essa região dos 45 mil. Se ele vem perder essa região dos 45 mil, aí ele começa até no gráfico diário já entrar em tendência de baixa. O que eu ia mostrar para vocês aqui é o seguinte. Eu entrei nas criptomoedas aqui nessa região, ó. Mais ou menos aqui, já desde junho, quando o Bitcoin estava US$ 1.800, eu já comecei a olhar para ele. Aqui eu comecei a trabalhar fazendo algumas faucets, conhecendo o que era criptomoeda. Eu não tinha ideia onde comprar a criptomoeda. A própria Binance nem existia. Eu acho que nem existia a Binance nessa época. Ou se existia, eu não tinha nem conhecimento dela. E eu vi o Bitcoin crescer. Ele passou a 2 mil. Depois ele deu uma corrigida brava. Voltou a 1.800 novamente. Até que ele fez sempre entre cada all-time high e correção, ele corrigia 40%, ok? Aí ele subiu novamente, aí ele chegou aqui no outro all-time high, ele corrigiu mais 40%. Aí ele foi, fez outro all-time high aqui, aí ele corrigiu 30%. E aí ele foi buscar o topo de 19, 20 mil, mais ou menos, no dia 17 de dezembro. Nessa hora eu já estava começando a minerar criptomoedas e a comprar criptomoedas aqui. E eu não tinha o menor conhecimento do mercado. Não tinha. Entendeu? Não tinha. Eu só
tentava estudar os projetos, vi que a Cardano era uma excelente criptomoeda, resolvi entrar com gosto e gás. E a gente teve essa alta aqui. Cardano acho que chegou a 1,30, se eu não me engano. Daí a gente teve a primeira correção. Ok? 44%. Olha o que preocupa, porque lhe pega de calça curta. Se você vê aqui, durante o ciclo de alta, por várias vezes ela fez 40% de correção, 40% de correção, 30% de correção, ou aqui 40%, aqui mais 30% de correção. Aí quando faz aqui, essa primeira etapa aqui, você leva uma correção de 42%, aí você diz: ah, vai voltar a subir novamente, então não vou vender. Aí você não vende. Aí ele sobe, mas não chega no topo. Aí você imagina: não, mas agora ele vai pegar força, ele vai para o topo. Aí ele tem uma correção, ele vem mais baixo, 46%. E aí você diz: não, ele já corrigiu a mesma coisa, ele vai voltar a subir. E ele não volta a subir porque entrou no que chamamos inverno cripto. E você vê o seu capital que estava aqui valendo um Bitcoin a 19 mil dólares, ao Bitcoin valer 3 mil dólares, você ter 84% do seu capital derretido. Por quê? Porque você, nesse momento, você era só cigarra, você não era a formiguinha cripto. Você era só cigarra aqui, ó. Isso era só cigarra, só alegria, tudo é alegria, tudo é alegria. Eu entrei no meio do ciclo de alta. Mesmo quando eu entrei aqui no início, conhecendo que era cripto, a partir de maio, começando a fazer faucets e alguns airdrops, mas mais faucets, eu só vi o mercado subir. Então, para mim, era alta pro resto da vida. Eu não tinha o menor conhecimento. Quando eu comecei a minerar Ethereum, que eu minerava 1,1 Ethereum por dia, eu só vi o Ethereum subir. E eu dizer: caramba, agora eu já estou ganhando quase 2 mil dólares por mês com essas máquinas. Está fantástico. Eu investi 7 mil dólares em equipamento, já estou ganhando 2 mil por mês. Em 4 meses eu tiro o dinheiro do investimento, vou mudar de vida. Era o pensamento que eu tinha porque eu entrei no ciclo de alta. Então, com a primeira queda, eu sempre achei que ele ia se recuperar. E resultado: os meus 7 mil dólares que eu cheguei a acumular de cripto até janeiro, eu vi virar como 1.200 dólares, mais ou menos, 1.300 dólares, uma coisa assim. E eu não podia fazer mais nada. Eu não podia fazer mais nada. Aí ela dá uma segunda ameaça de que vai se recuperar, o Bitcoin chega a 13 mil. Aí eu me lembro que o Ethereum bateu 800 dólares nessa época. Aí o cara não vende e volta o ciclo de novo de baixa, batendo 3 mil, claro, aqui foi por causa da pandemia, mas que o mercado voltou a 6 mil, aí o Bitcoin caiu 50% novamente. Então, o ciclo do Bitcoin, ele funciona dessa forma: halving, pós-halving, começa a subida do Bitcoin até o topo histórico, depois ele começa a cair esperando o próximo halving, que será em 2024, acho que é maio de 2024. Após maio de 2024, acontece o halving, lá para julho, agosto, ele começa a subir de novo. E 2025 vai ser show de bola. E assim será sucessivamente. Então, se você não é uma formiguinha cripto que faz aquilo que eu venho falando já, acho que há uns 2, 3 meses, realiza 20% de lucro, realiza 15% de lucro, vai realizando. Esse realizar lucro é justamente manter aquele estoquezinho de dólar que você possa comprar na baixa, que você possa usufruir para gerar realmente verdadeira riqueza na baixa, ok? Mas para gerar esses dólares, você tem que ter o lucro nas altas. Agora deixa eu mostrar outra coisa a vocês aqui. 2023. Esse atual ciclo, por incrível que pareça, é muito diferente de 2023 pela quantidade de criptos, pela usabilidade das criptos, mas ao mesmo tempo está tão parecido com 2023 ou com 2013. Está muito parecido. 2013, olha a alta quando foi do Bitcoin.
9 de abril. Esse ano de 2021 foi em abril o topo histórico de 64 mil do Bitcoin. Depois corrigiu. Depois ele teve outra alta. Só que aqui ele teve uma alta muito maior, praticamente fazendo 5 vezes até o final do ano. Esse ano ele não fez essas 5 vezes, mas ele teve essa alta. Enquanto tivemos essa alta do Bitcoin, nesse ciclo de alta, o Bitcoin teve bastante correções. Ok, você teve essa correção aqui que foi de 23%. Você teve essa outra correção aqui que foi de 26%. Você teve essa outra correção aqui que foi de 48%, até que ele chegou no topo. E aí vem a enganação, como diz a história. Porque ele chegou no topo, aí ele tem mais uma correção de 40 e poucos por cento, que foi parecida com a correção que teve em novembro de 2013. Aí em dezembro, mais ou menos no início de dezembro, ele tem outra correção dessa, ó, justamente no dia 4 de dezembro. Ele teve outra correção dessa, pum. E aí fez o pullback, onde todo mundo imaginou que ele iria seguir crescendo. Aí o povo não vende, porque diz: não, essa queda foi igual à queda de novembro, então vai seguir na alta. Aí ele dá uma ameaçazinha, depois ele cai mais 60%. E no total, durante esse ciclo de queda do Bitcoin em 2013, o Bitcoin do topo histórico, ele chegou a cair para 150 dólares, 87%. Se a gente for analisar isso, e o Bitcoin tiver essa correção dos 87%, e essa correção não é da noite para o dia, gente. Isso dura uns 18 meses a 24 meses. É mais ou menos 2 anos. Se ele faz essa mesma correção que ele fez aqui, dos 80 e pouco por cento, você vai ver Bitcoin aí a 10 mil. A 10 mil dólares. É até estranho, né? É até difícil você imaginar que isso pode acontecer. Mas se ele refletir a queda de 87% que aconteceu em 2018 e aconteceu em 2014, entre 2014 e 2015 e entre 2018 e 2019, você vai ver o Bitcoin aí valendo 10 mil dólares até 2023, mais ou menos. Pode acontecer diferente? Claro. Claro que pode acontecer diferente. Primeiro, porque existe 15 mil ativos de criptomoedas e a maioria deles não vão existir no próximo ciclo. Segundo, que você tem hoje as DeFis que colocam em usabilidade, mas mesmo as DeFis, tá aí, ó. Mars Ecosystem, um protocolo que veio muito forte, inventou de fazer uma modificação lançando uma stablecoin dele, foi um tiro no pé, tanto para a plataforma como para os investidores nela. Por isso que eu fiz aquela transação da Cake, que eu mostrei aqui no canal, que eu tirei Cake, joguei na XMS, porque o povo normalmente, a grande maioria, na especulação desse lançamento da USDM, ia ter os bons resultados. Depois eu voltei as minhas Cakes para lá. O que é que eu deveria ter feito? O meu lucro eu deveria ter jogado para Cake também, não deixado na Mars. E a Mars derreteu 70% em pleno momento forte ainda em uma DeFi. Então, as outras DeFis também vão acontecer isso? Muitas delas. Muitas delas não vão nem existir no próximo ciclo. Muitas vão se reinventar e vão surgir novas de boa qualidade ou com investimentos ainda melhores. Por que que eu estou contando tudo isso? Porque eu preciso que vocês entendam a importância de vocês se protegerem do inverno juntando dólares. E aí vem a história que eu quero contar para vocês aqui agora. Primeiro eu quero mostrar para vocês, a partir de hoje já está sendo distribuído os NFTs para todos os membros do mês de novembro e os que renovaram durante o mês de novembro.
e já não pode, já não será mais aceito colocar a carteira lá, porque o prazo era até ontem, meia-noite, eu já fiz um post lá, já não será mais aceito, ok? É agora só para o NFT de dezembro. Exatamente como eu mostrei aqui, o NFT, que ele representa exatamente isso, ó, a possibilidade da serpente que causou o Ragnarok, que era o fim do mundo, ainda em toda a parte de inverno, mas nós buscamos aqui, ó, estar protegidos dentro da nossa caverna, protegendo os nossos bitcoins e com muita riqueza aqui, ó, muito tesouro, muita riqueza para comprar mais criptomoedas. Essa é mais ou menos a ideia. Esse que está aqui do lado foi um que não se protegeu, não juntou capital e viu o 1 milhão de reais dele virar 5 mil reais. Aí ele morreu de fome. Aqui, ó. Pobrezinho. Mas é isso que eu quero que vocês entendam. A importância de fazer isso. Não é vender 100% das criptos. Até porque tem cripto que você vai ser hold. Você tem que ter uma parte de cripto. Mas a grande maioria da sua riqueza já vai ter que estar dolarizada. Já vai ter que estar dolarizada. E é isso que eu quero que vocês entendam e vejam a grande importância de vocês estar em proteção dos seus ativos. Aí eu vou contar a história que eu queria contar da formiguinha aqui para vocês. Ó, eu fiz aqui esse desenho, vou aumentar aqui para vocês verem bem. Essa é a verdadeira história daquele que se programou para se tornar uma formiga cripto, ou o nosso Vink representado no NFT de novembro, que é o Viking que se protegeu na caverna contra a grande serpente que seria o fim do mundo, ou seja, que ia acabar com o ia trazer o inverno cripto e acabar com o mundo da felicidade das criptos. Mas ao mesmo tempo protegeu algumas criptos que ele quer segurar para o próximo ciclo e acumulou riqueza para comprar mais barato quando o inverno, a neve começar a não permitir que você se mobilize tanto, é onde você vai começar a encher o bolso para mudar de vida. E a mesma coisa que eu quis trazer nessa história da formiguinha, ó. Durante o verão cripto, todos nós terminamos que nos esquecemos e viramos cigarras aqui, ó. Cantando, alegre, feliz, lucro sobre lucro, é multiplicação de 1000%, 500%, 10%, 100%, e é dinheiro para todo lado, e é o cara que tinha 1000, agora tem 10 mil, é o cara que viu o dinheiro chegar na conta dele de uma forma que nunca imaginou, só que ao invés de ele fazer como a formiguinha que estava trabalhando para juntar o USDT, o UST, o USDC, BUSD, ou seja, as moedas estáveis tokenizadas no dólar, para poder, quando chegar o momento do inverno, aqui desse lado você já vê o inverno, ela está protegida dentro da sua casa, como a gente está protegido dentro da nossa caverna, com muito dólar para encher o bolso das melhores criptos que já existem no mercado e as que ainda vão existir com projetos que realmente vão poder mudar o ecossistema cripto e mudar até o desenvolvimento financeiro do mundo. Esse é o momento que ela mostrou ser a formiga cripto. Porque ela, no momento que estava tendo os lucros, ela retirava em dólar e ia guardando. Ela ia retirando em dólar e ia guardando. Saiu completamente das moedas? Não, porque ela sabe que tem moedas que ela deve segurar para o próximo ciclo. E o que ela faz com esses dólares que ela juntou? Começa a comprar quando essas moedas que ela acredita que realmente vão poder mudar o mundo dentro dos próximos anos e que vão sobreviver ao inverno cripto, ela começa a comprar mais, ela começa a acumular mais, ela começa a comprar mais. Esse é o trabalho da formiga cripto. Parece até nome de super-herói, né? Mas não é nome de super-herói. É nome de um guerreiro assim como você. Só que você tem que ter esse conhecimento.
Você tem que aprender como é que funciona o mercado, como é que é o ciclo do Bitcoin. Então, dessa forma aqui, você entende que se está se aproximando o inverno, para de cantar, para de comemorar, agora é hora de juntar. Você já devia estar realizando esses pequenos lucros que a formiguinha está fazendo aqui, já há 2, 3 meses que eu venho falando no canal. Quem é membro do canal sabe, quem é inscrito do canal sabe, só quem entrou essa semana no canal é que nem, se não viu os vídeos anteriores não vai saber. Mas eu sempre digo, subiu 30% do seu ativo, realiza 15, 20% de lucro, deixa lá dolarizado, vai juntando, vai juntando. Porque quando tiver os fundos, você compra um pouco mais daquele ativo que você sabe que realmente tem possibilidade de mudar o mundo. Porque desses 15 mil criptoativos que existem hoje, eu arrisco dizer que mais da metade nunca mais vai chegar no topo histórico anterior. Porque vão surgir muitos outros novos. Agora, tem muitos que vão ainda, no próximo verão, valer 5, 10 vezes mais do que o que vale hoje. E vão surgir novos entre 2022, 2023, 2024, que vai mudar a vida de muita gente no ano de 2025. Ok? Então, é importante vocês estarem ligados nesse ciclo, em todo esse funcionamento, e ser a formiguinha cripto que está juntando. Por isso que eu avisei no sábado, não vendo no fundo. Eu espero o pullback e espero o reteste da resistência. Se ele não consegue ultrapassar a resistência, no candle de queda, depois da tentativa, eu começo a realizar lucro. Eu começo a realizar lucro para poder ser a formiguinha, ok? Para poder ser o nosso guerreiro viking aqui, que está guardando riqueza no baú e guardando algumas criptomoedas. Aqui está, guardando algumas criptos e guardando riqueza no baú. Porque ele sabe o que vem pela frente. Ok? Ele sabe o que vem pela frente. Podemos ter alta ainda? Com certeza. Com certeza. Mas para eu ficar tranquilo de uma alta, eu tenho que esperar aqui, ó. Olha só, olha o Bitcoin como está longe da EMA de 8 aqui, ó. Muito longe da EMA de 56. Eu vou querer estar exposto em ativos desse? De jeito nenhum. Ok? De jeito nenhum. BNB, para vocês terem uma ideia. BNB, por mais que demonstre aqui, ó, tá lançando, deixa eu botar aqui para esse lado para vocês, ó. Outra Launchpad da Vox, porque isso vai seguir, gente. Projetos novos vão seguir no inverno cripto. Launchpool vai seguir no inverno cripto. A Binance vai criar outras coisas ainda melhor para você poder ter resultados no inverno cripto. Isso vai ter, normalmente vai ter. Eu estou aqui na do Santos, que inclusive foi uma cripto que bateu recordes aí na PancakeSwap. Eles vão continuar fazendo a mesma coisa, mas eu vejo aqui a BNB. Ela está agora na média de 8, tá vendo? Ela está na média de 8. O que é que eu vou fazer? Perdeu a média de 8, não conseguiu manter-se acima da média de 8, eu vou vender. Eu vou vender, gente. O meu stop já está colocado aqui. Eu já coloquei stop na BNB em 540. Tipo, perdeu 540 aqui, essa região que aqui 540, perdeu essa região, eu vendo. Ok? Eu vendo. E se for subindo um pouco mais aqui, eu vou subir o meu stop. Por quê? Porque eu ainda estou achando que o mercado vai vir buscar aqui essa região desse retângulo aqui dos 45 aos 42 mil dólares. Eu acho que ele vem para essa região ainda. Ok? É para vender tudo? Eu não vendo tudo. Se você quiser vender tudo, é uma decisão sua. Eu não vendo tudo. Estou vendendo 30%. Vou vender 70%? É possível. Vou vender 80%? Talvez. Quanto eu vendi até agora? 30% de todo o meu portfólio. Ok? 30% de todo o meu portfólio eu realizei lucro. De tudo. Ah, você realizou da Phantom também?
Realizei. Gente, eu mostrei aqui a Phantom. A gente entrou na Phantom, acho que foi a 40 centavos. Phantom agora está 1,38. Eu ainda estou 3 vezes mais de lucro na Phantom. É natural. E se cair mais, eu vou realizar 50%. E depois até 70% de Phantom. Provavelmente, eu vou tentar utilizar dentro das DeFi da Phantom, o que eu já expliquei a vocês, stablecoin. Ok? Mas isso a gente vai fazer um vídeo específico sobre as DeFi, as stablecoins que a gente vai escolher para modificar algumas coisas. Inclusive hoje já sai um vídeo sobre isso, beleza? Sobre as DeFi. Então, gente, essa é a minha posição. Não estou dizendo que você faça, mas eu preciso que você saiba o que pode acontecer e tome sua própria decisão. Hoje 30% eu já estou realizado. Ah, você realizou 30% na pose? Realizei, 30% na pose. Eu realizei, a gente está na pose desde que foi 90 e poucos centavos, depois a gente fez outras entradas, tudo, lucro sobre lucro, pose é fantástica, tudo, mas eu estou. Realizou na Cake? Ainda não. Ainda não realizei na Cake, mas estou de olho, né? Estou de olho, mas ainda não realizei na Cake, ok? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse alerta. Fiquem ligados aí. Temos a formiga cripto. Seja uma formiga cripto e vá juntando dólar, porque o inverno está mais perto do que nunca. Por mais que ainda possa faltar 1, 2, 3 meses, mas não precisa dolarizar tudo, mas já comece. É melhor ter um pouco de comida se chegar o inverno do que não ter nenhuma, ok? Pior é não ter nenhuma, porque se não tiver nenhuma e não vender, você vai recuperar, mas vai ter que esperar 4 anos, ok? Ah, eu tinha 2.000 ADAs, bateu 2 dólares e eu não vendi. Agora a ADA vale 30 centavos, e agora? Ela vai voltar aos 2 dólares entre 2024 e 2025. Você só vai ter que esperar. Aí você vai ter que desligar o seu portfólio e começar a fazer o contrário. Toda vez que a ADA chegar no bom preço, compra um pouquinho mais, compra um pouquinho mais. Assim com a BNB também, assim com a Solana, assim com a Terra Luna, assim com a Torchain, assim com a VAX, aqui com a Cronos, da Cronoswap, com a FTT, da FTX Exchange. Compra um pouco mais, compra um pouco mais. Aporta todo mês, aporta todo mês. Você vai ver a grande diferença que isso vai fazer no seu bolso no próximo ciclo de verão, ok? E a gente vai estar com vocês aqui o tempo todo para que vocês possam saber as melhores oportunidades, saber os melhores momentos, continuar sabendo as novas DeFi, as melhores DeFi, as melhores stablecoins. Você vai continuar, porque se pode continuar ganhando dinheiro em ciclo de baixa. Se pode. Se pode, eu já mostrei aqui no próprio Bitcoin aqui, ó. No próprio Bitcoin. Olha aqui, ó. Olha aqui em 2018, Bitcoin bateu 3 mil dólares. Aí o cara que comprou aqui e esperou junho de 2019, em 6 meses ele fez 330%. Mesmo que ele saiu um pouco antes aqui, ele foi realizando lucro. Tá vendo? Nas subidas aqui, ele foi realizando lucro. Então, mesmo em período de baixa, tem como ganhar dinheiro. A gente só tem que estar ligado e sabendo a melhor forma para ganhar dinheiro. E é isso que eu vou estar aqui ensinando a vocês, beleza? Então é isso. Caso queiram, curso Mago das Criptos tem 25% de desconto. Está aí na descrição, ainda está super barato. Está saindo 500 e poucos reais. E agora as aulas são liberadas. Todas as aulas no total começam a ser liberadas com assim que você compra, e a última aula é liberada no total com 17 dias. Então você vai a cada 48 horas liberando um módulo para que você possa aprender mais rápido, e em 17 dias você tem um curso totalmente liberado para o resto da sua vida, para você poder comprar as criptomoedas no momento correto e aprender você mesmo a analisar todos os projetos, aprender a analisar gráfico, aprender a conhecer proteção, gerenciamento de risco, DeFi, tudo que você quiser de forma vitalícia, beleza? Tamo junto, a gente se vê no próximo vídeo.